Não é, moça? Vai Ana Paula desse espaço e vai passar a passagem. Gente, é o que? Aí vai fazer moça, são fotos. Ela é o melhor que ela. Ela também. Ela também. A sessão está aberta. Pode ir, seu Elton. Pronto, faltando aí a nossa professora Elida, que saiu. Bom dia a todos e todas. Bom dia. Começar minha fala agradecendo a anfitriã por ceder, por nos ceder o espaço aí, professora Nilma Teixeira Coutrin. Esse é o espaço da família, casa do nosso saudoso ex-prefeito Francisco Teixeira Coutrin. E é uma satisfação para nós estarmos aqui na nossa Vila de Umburanas, uma das mais antigas do Alto Sertão da Bahia. Isso para a gente é uma satisfação muito grande. Agradecer a Adilson por nortear os trabalhos aí da Política Nacional de Blank, e agradecer a todos e todas pela presença, aos alunos do curso de Pedagogia da UNEB, a professora Joseni e sua equipe, todos aí, não conheço todo mundo, a TV Serra dos Brindes, abrilhantando aí, registrando esse momento importante, esse momento histórico. Enfim, agradecer a todos, a Secretaria de Educação, comigo aqui a professora Lídia e o Ney. E é isso. Nós agradecemos, principalmente a Deus, por estarmos aqui fazendo aquilo que mais gostamos, que é registrar aquilo que nós temos de mais importante, que é a nossa cultura, a nossa identidade, que nos identifica como cidadãos idaienses, baianos, brasileiros. Então, agradecer mesmo e dizer que nós estamos nesta luta empenhados em registrar, em catalogar, em valorizar a nossa cultura. A Vila de Umburanas é, conforme já disse, uma das mais antigas do sertão da Bahia, com pouco mais de 300 anos de existência. Futuramente, daqui a pouco nós vamos estar falando sobre a ocupação desse território. Com certeza vai ser uma manhã enriquecedora para todos nós, tá? Meu abraço de boas-vindas. Sintam-se abraçados, acolhidos, sintam-se em casa. A equipe do CEP está ali também, né? O Centro de Educação Especializada de Pindaí. Não vou nominar não para não cometer injustiça, de esquecer. Mas agradecê-los por participar ativamente. A Heitor Lacerda e o outro companheiro que está ali, né? É isso. Enfim, parabenizar a todo mundo, aos fazedores e fazedoras de cultura, né? E reiterar aqui o nosso compromisso com todo mundo. Meu abraço. Muito bem. Professora Joseli Meira. Bom, primeiramente, bom dia a todos e todas aqui presentes. Né? É uma satisfação enorme a gente estar aqui e ser recebido dessa forma tão calorosa. Né? Então, agradecer pela recepção, por nos abrir a casa. Né? E aqui eu agradeço a nossa anfitriã que recebeu aqui. Essa coisa bem da nossa cultura, né? De receber a visita, eu acredito que era uma característica inerente aos donos dessa casa, né? Os antecedentes. Exatamente, na pessoa dos seus Francisco Teixeira Coutrin e Edna Alves Coutrin. Então, em memória deles, eu agradeço aqui a família que ainda mantém vivo esse patrimônio da história local, né? A memória dessas pessoas que contribuíram, né, na construção dessa história local da cidade, do distrito de Guirapá. Agradeço também a iniciativa do secretário Edmilson, secretário de Cultura, o Elton, que gentilmente nos cedeu o transporte para que a gente chegasse até aqui, né?
agradeço a presença das meninas. Vamos reencontrar aqui com Nebianas aqui. E aí, em nome de Lídia, queria que apresentasse as demais Nebianas que já passaram pela UNEB e hoje estão aqui fazendo a educação do distrito de Guirapá. Apresente aí pra gente, para as atuais Unebianas conhecerem. Eu sou Zildete, eu estudei na UNEB de 2003 a 2007. Eu sou professora do município há alguns anos, 30 anos. Estudou já funcionária, né? Já estudei, já professora. Bacana. E estou atuando atualmente no Centro de Educação Especializada de Cundaí. Bacana. Eu sou Leila, também fui colega de Zildete, né? Estudamos de 2003 a 2007 e posteriormente fizemos também a nossa pós-graduação de psicopedagogia. Verdade, também na UNEB, né? A UNEB para a gente é uma referência muito grande e hoje atuo como diretora do CEP, né? O Centro de Educação Especializada de Cundaí. E estamos felizes em estar participando desse momento aqui tão importante, né? Da história do nosso município. E a emoção é tão grande que eu esqueci de dizer que eu estou na coordenação da Educação Especial de Cundaí. E eu sou Lídia, o Nebiana também. Tive pelo prazer, né, de estar revendo aqui Jeane Pimentel. José Mineira, minhas professoras. Já estudei também trabalhando. Quando eu entrei na UNEB, em 2002, foi o dia 10 de abril, quando eu completei 40 anos de idade. E hoje já estou com 62. E fiquei na UNEB 10 anos. Fiquei na UNEB 10 anos. Entre fazer pedagogia, psicopedagogia, fazer geografia junto com a Nilma, né? Investimento da extensão. E foi assim, a história da gente é essa. Estou aposentada da prefeitura, do estado, como professora, e continuo na secretaria dando a minha, ainda, né, produzindo, fazendo alguma coisa e fazendo a história. Sou autora do hino de Pindaí, que conta a história de Pindaí, Guirapá, que é o nosso distrito, e isso para mim é de uma grandiosidade sem tamanho. E feliz demais por estar aqui com vocês, com esse secretário aqui, que é uma enciclopédia histórica ambulante. E vai contar pra gente hoje, vocês vão ficar babando, ouvindo o nosso secretário falando da nossa história, da nossa cultura. Adilson também, né? Um parceirão aí. Nebiano. Então é isso. E a gente continua fazendo história. E vocês vão acompanhar aí, né? A nossa história que a gente já fez e pretendemos fazer muito mais. E aí, mais outros unebianos aqui presentes que passaram pela UNEB. No caso, eu, o UNEB Castelo Letras Vernáculas, depois o UNEB de Guanambi Administração. Professor desde os 23 anos, né? Não vou falar a minha idade. Já esqueci de falar, fiquei 10 anos na UNEB, porque além de eu fazer pedagogia, fiz geografia e ainda fui fazer outros cursos como gestão e etc, etc. Então, morei no mestrado. Quem mais, Nebiana? Também sou Nebiana, né? Com muito orgulho, já vou completar 70 anos, tenho 51 anos de escola e para vocês que estão aí a caminho, continuem. Porque a vida de escola é uma vida rica. Cada dia você aprende muito mais. É que vocês sejam bem-vindas, sejam acolhidas, que vocês fiquem à vontade, precisando aqui desse recantinho. É humilde, mas a gente doa o espaço de bom coração, viu? Eu também aqui gostaria de falar um pouquinho, né? Sou Nebiana, recém-formada aí, formei esse ano, né? Entrei lá no ano de 2019. E tive o privilégio, né, de estar tendo aí como orientadora a professora Joseni, que me ajudou aí, né, durante esse processo aí com o TCC, que foi, né, um trabalho científico voltado aqui para a história e cultura do local, né, para as memórias também e para o patrimônio de uma forma geral, não só o material, como também o imaterial. A professora Giane também, né, que lecionou também a disciplina de história para mim. Então, é algo assim muito grandioso estar partilhando esse momento aqui com vocês também, né,
e que sirva também de inspiração para os demais jovens para estar fazendo outros trabalhos científicos. Esse foi o primeiro trabalho científico aqui da localidade de Guirapá, né? Já tinha alguns memorialistas locais que falaram um pouco sobre, que escreveram sobre, mas eu espero que esteja servindo aí também como um aporte para trabalhos futuros acadêmicos, né? E é algo muito interessante, né? Falar da nossa identidade, nos adentrar mais na cultura popular. Então eu espero que vocês apreciem também um pouco aqui de Guirapá, né? Do nosso distrito, da nossa antiga Vila Bela de Umburanas. E aprecie aí esse, tudo o que ela tem para oferecer, todo esse momento aí que a UNEB também está proporcionando para vocês. E sejam bem-vindos também, estendendo aí os... Nós aqui agradecemos, né? Então, para agradecer aos nossos convidados anfitriãos, vou dar uma salva de palmas. Ainda bem, gratidão aos nossos anfitriãos, a cultura do nosso seminário. Eu já vou começar. Olá, agora estamos aqui com Dona Nilma Cotrim, filha de seu Francisco Teixeira Cotrim, ex-prefeito aqui do município de Pindaí e que aqui no distrito de Guirapá fez história com grandes ações. A FLIP iniciou no dia de hoje, no dia 19 de novembro, com Café da Manhã com História. E nós recebemos mais de 40 alunos da UNEB Campus 12 de Guanambi. E nessa atividade nós tivemos a oportunidade de mostrar um pouco da casa de Dona Nilma. E Dona Nilma foi a anfitriã desses alunos da UNEB que estiveram aqui para conhecer a história de seu Francisco Teixeira Cotrim e também um pouco da história de Dona Nilma. Dona Nilma, eu gostaria que a senhora dissesse como que foi estar recebendo esses alunos da UNEB aqui e ter a sua residência no dia de hoje como um dos espaços da primeira festa literária de Pindaí, a FLIP. Olá, Adilson. Foi muito gratificante, porque aí eu estou dando sequência daquilo que meus pais gostavam de fazer. É acolher, né, estudantes, jovem, todo mundo, ele gostava muito de acolher. Então, foi muito gratificante para mim. Muito gratificante mesmo. Então, Dona Nilma, você viu que houve um café da manhã, né? O pessoal esteve aqui, mas, sobretudo, visitaram cada uma das partes desta casa e ficaram maravilhados com toda a história. E, no caso da senhora, como é poder receber as pessoas para contar a história do seu pai? A gente fica até emocionada, né? Mas tem que ter um, né? Eu sou uma das raízes, né? E é que estou aqui para dar continuidade aos trabalhos que ele sempre prestou aqui no nosso município, né? Foi muito gratificante, fiquei muito orgulhosa, alegre, muito satisfeita. E aqui a casa está à disposição de cada um de vocês. Quando chegar aqui em Guirapá, pode procurar, que está à inteira disposição de vocês. Eu agradeço muito a receptividade, o acolhimento, e espero que nós possamos estar aqui em outros momentos. Muito obrigado. E gostaria que você desse um alô para as pessoas que estão assistindo a TV SDB, que estão nos assistindo, porque isso aqui está indo para todo o nosso Brasil, para o mundo, através da internet. Pois é, e para todos vocês aí que estão empenhados, né, em fazer esse registro, fica aqui o meu abraço carinhoso a todos vocês. E que trabalho lindo. Isso aqui é muito bom. É reviver a história e a memória dos nossos antecedentes. Viu? Muito obrigado. Thank you.
momento de gravidez. Você não pode. Não, ela morava aqui, ela morou aqui. Ela era professora formada da época, ela era de Caixa. Pode olhar para vocês verem aí as estátuas aí as estátuas dos índios aí. Também era conhecida como Casa do Por conta das estátuas. Provavelmente, por conta da presença dos índios aqui, né? Que foi a que era na rua. Pena que a gente não tem nenhum estudo que fala desses povos. Mas depois eu vou falar sobre a origem da Bela, depois eu vou falar sobre a questão do tráfico, que eu tenho de informação. Mas assim, a respeito da construção do casarão, eu não tenho. O certo é que a população que ocupou essa região veio normalmente de Minas Gerais para cá. Né? E também das lavras diamantinas. A gente tem registro, inclusive, alguns historiadores fizeram dissertação de mestrado com base nesse fluxo migratório que houve das lavras diamantinas daqui da região de Lençóis, Andaraí e por aí, para cá. Então tem muito registro, entendeu? E depois, para o Oeste de São Paulo, que nós não sabemos ainda, é uma questão que intriga muita gente. Essa mudança em massa da população daqui para o oeste de São Paulo. Para trabalhar. Final do século XIX, a partir de 1850. Já para trabalhar na cafeicultura. Provavelmente também por conta da seca, talvez, do tráfico interprovincial que se alastrou a partir de 1850. Uhum. Provavelmente é isso. Uhum. No fundo dessa casa tinha o tronco. Fazer os castigos para os negros e o porão era uma casa escrava. E aí o tronco, a família não quis deixar. Retirou. Mas a parte que funcionava como aí assim. Um depósito. E aí eles fragmentou, não ficou como era. Mas podem ir aqui. Mas e aí vai dar para a gente fazer a visita ou não? Porque a gente já tem que ir na visita. Não, a visita é segura aí. Aqui é o que vocês não entram. Porque ainda tem igreja. Eu quero uma família. 11 horas na frente. Então, Adilson. É só rápido. Cadê Nilson? Não, gente. Isso aí não. É dar uma voltinha aí e sair, porque não tem muita coisa para ver. Né? Aí a parte interior lá tá toda isolada, porque tem cachorro aí dentro. Né? Tá servindo de depósito, de morada. Então. É só aqui na frente. A gente vai subir a igreja, depois a gente vai logo pro centro para começar logo a mesa redonda, porque a gente tem compromisso, assim como o pessoal do Neto também tem, né? As professoras José Domingos e Jeane. Responsa aí, porque muita gente assim, né, bom? Aí deve estar cheio de água. E eu acabei passando um pouquinho. Nós temos uma infinidade de registros sobre a escravidão nessa vila. Havia uma relação comercial muito grande com a vila de Monte Alto, né, cuja capela foi erguida em 1734. Então a vila de Monte Alto é uma vila antiga. E nós temos também um casarão da família Botelho de Andrade, lá próximo de Candiba, chamado Casarão da Santa Rosa. Então havia uma ligação com essas duas regiões, com a Santa Rosa e com a vila de Palmas de Monte Alto. Na época, Nossa Senhora Mãe de Deus e dos Homens, é isso? Já que as vilas, por ter sido vilas fundada por portugueses ou seus descendentes, eles normalmente tinham nome de santo. Então nós encontramos uma infinidade de transação comercial de seres humanos que eram amontoados nessas praças, como se fossem animais, para serem vendidos principalmente para o Oeste Paulista, a partir de 1850, quando houve a
assinatura da Lei Eusébio de Queiroz ou Lei do Tráfico. Então, havendo essa proibição de tráfico no Atlântico, intensificou a venda entre as províncias. Então, o escravo passou a custar muito caro. Mas a gente encontrou também um fluxo muito grande de fazendeiros da época, de pessoas da elite, que foram para São Paulo. E de lá mandaram procurações para os amigos venderem propriedades rurais e escravos aqui. Nós não sabemos o porquê, certo? Mas, por exemplo, a professora me mostrou ali um arquivo, tem o nome de duas pessoas que migraram para o Oeste Paulista, que é o José Justino Gomes de Azevedo, ela falou ali. José Justino, ele adquire lá no final do século XIX 3 mil hectares de terras lá em Franca, que se muda para lá com a família, certo? Então, houve esse período aí, né, que nós consideramos, assim, a gente entende que precisa ser estudado sim, né? É, Rui Barbosa, quando foi ministro da Justiça, ele amontoa todos os arquivos lá de Salvador e coloca fogo, como se fosse apagar a memória da escravidão, que não aconteceu. Mas aí precisa se estudar. Então, muita gente eram levadas para vender em São Paulo, como se fosse animais. O professor Anibaldo Fagundes, ele descreve muito bem isso em sua obra São Pauleiros Traficantes. Podem ler, vocês podem ler isso aí, que vocês vão encontrar essas informações que estão passando agora. Certinho? Certinho. Obrigado. Então, seria bom a gente continuar a conversa. Ah, tá bom. Em relação às iniciais, eu acredito que seja Brito Carvalho, porque durante as pesquisas eu vi o nome de alguns produtores daqui, alguns fazendeiros, e a maioria tinha Carvalho e tinha Brito, que inclusive foi um dos pioneiros aqui, né, da região no processo. Eu não vou adiantar muito, não, depois eu vou falar da influência, então, da influência econômica da vila. Brito e com a ligação com a vila de Nossa Senhora e Santana. Como é que é? Nossa Senhora Mãe das Versas. Caetité, com a Vila de Caetité. Nossa Senhora. Santana. Vila Nova do Príncipe. Vila Nova do Príncipe Santana de Caetité. Deixa eu entrar aí para ver. Coisa pouca, né? Tô bonito, né? É aqui, deu, agora. Essa feira aqui. Eu vou tirar foto aí. Vou terminar ali. Aí essa aí da frente, o que deu?